Thank you.
Venham, vamos em frente. Sempre mais longe do que eu pensava. É melhor ir andando, Theo. Beleza, por aqui. Beleza, por aqui. Use o flash! Vai explodir!
você. Lançando granada de fragmentação. Dash Flash! No acampamento. Deixa o comboio longe. Ah, Delta. Eu ia ficar dando voltinhas. São mais rápidos do que parece, Cabo. Delta desligando. Fiscalizando o vento. Olha o comboio! É, correndo assim deve ser a Lisa. Ela é a nossa melhor motorista. O problema é que, merda, ela sabe disso.
Vamos cortar caminho por esse prédio. Todo mundo pra trás. Eles vão entrar. Oh, pode parar, soldado! Somos Gears! Merda, desculpa, tenente! Não, tudo bem. Tá fazendo o que aqui? A gente perdeu os DBs e tem civis aqui dentro. Lizzie, Delta solicitando resgate de civil, setor 8, condomínio residencial. Entendido, Delta. Vou voltar. Valeu mesmo, tenente. Sem problema, soldado. Vamos nessa, Delta. Que bom que apareceu, senhor. Desculpa pela bala perdida, tenente. Vocês vieram buscar a gente? Não, mas tem um comboio indo. Parece que a gente está preso aqui por horas. Esse Tibi estava conosco. Toma cuidado lá, senhor. Positivo. Vamos nessa, Delta.
esquece! Controle. Já resolvi aqui. DBS, temos que proteger essa rua. Lizzie! Caralho, bicho! Você é doida? Como dá pra ajudar? Libera essa rua, Delta, senão a gente vai ficar preso. Beleza, vocês ouviram. Mãos à obra. Ed, tem um comboio enguiçado. A gente precisa de reforços aqui. Entendido, Delta. Direcionando um condor pra ir agora. Ei, pela última vez, pô. Eu sou o oficial responsável. Eu chamo os reforços. Sim, senhor. Eu vou consertar. É? Não me impressiona. Alvo ligado. Atacando. Agora não. Ninguém estraga meus caminhões. Só eu posso fazer isso. Mandei a calma. A ordem será restaurada. Você vai esquecer. Foco neles, não facilitem. Lançando granada de fragmentação. Solicito sentinelas! Ah, é mesmo? A caminho! Guardian! Proteja essa rua! Não podemos enviar civis nos caminhões se não sobrar caminhão! Pega!
fazer bom uso disso. Liberado, terraço não! Um pauser! Posso proteger e cuidado com os espinhos! Opa, opa, não chega tão perto! Lindsay, você tá pronta? Sim, só tenho que dar um jeito nessa porcaria. Delta, o esquadrão do Carmine foi dominado. Eles estão escondidos com os civis dentro da torre. Não vão aguentar se vocês não chegarem logo. Precisam de vocês no centro, vão! Vão pelo parque, o portão é ao lado dos degraus. Beleza, vocês ouviram, vamos nessa! Por aqui. Aí, Del. Você vai ficar bem. Olha só, você pode não ver problema em atacar gente inocente, mas eu vejo. Inocentes, é? Inocentes! Pessoas jogando bombas são inocentes.
Que bom que me avisou. Vocês dois, parem com isso. Espera. Fiquei sabendo disso. Eram vocês três? Três, não. Um de nós conseguiu manter os DBs sob controle. O que aconteceu? Identificamos um elemento insurgente e eliminamos ele. Não. Você abriu fogo no meio de um protesto. Todo rebanho precisa de abates. Já sei quem eu abateria aqui. Olha o que passou, passou. O foco agora é terminar essa evacuação. Tem toda a razão. O centro é ali, bem em frente. Merda, o Carmine tá bem ferrado. A gente vai ter que atravessar para o outro lado. O Swarm tá batendo nossos Condors. Aposto que esse Swarm Black de merda derrubou ele. Cada Condor perdido significa menos reforços. Aguardando ordens.
Tem um caminho aqui. Ah, merda, Snatcher. Se essa coisa chegar até o centro, os problemas do Carmine vão piorar mais. Vamos nessa. Aí, Jones, acaba com eles. Só vou dizer uma coisa. Esses pobres têm que morrer! Esse foi o último. Delta, Carmine voltou. Vou transferir a chamada. Fênix, tô com o meu último esquadrão de ETBs. Onde é que você tá? Aguenta aí, sargento. Falta pouco.
Tibis. Ardaguem. Parece que os tibis da Carmine ainda aguentam. Vamos lá! Vamos entrar! Vamos lá! Bom, parece que o Carmine tá naquela torre com os civis. Vamos mostrar pra esses civis como é que se faz. Limpa! Peguei ele! Ah, merda! Estou por todo lado! Lançando granada de... Ninguém aqui vai ceder! Tech, flash! Vem pra cima! Vai querer encarar? Acho que não, né? Continua derrubando eles! Você tá meio morto. Capturaram a torre! Oh, parece que o Carmine tá naquela torre com os civis. Vamos mostrar pra esses civis como é que se faz. Limpa! Tech, flash!
Ninguém aqui vai ceder! Vem pra cima! Vai querer encarar? Acho que não, né? Continua derrubando eles! Lançando granada de fragmentação! Flash! Ai, merda! Você protege os civis. A gente resolve por aqui. Opa, o que tem aí? Porra, lancers que lançam granadas? Onde o Verde arranja tempo pra isso? Aqui, pega enquanto tá quentinho. Aí, eu falei pra pegar enquanto tá quente. Essa merda já tá esfriando, cara. Como assim? Pega logo uma arma, porra!
isso vai ajudar. Eles estão vindo! Beleza, Delta! Vamos atacar!
Com o Snatcher que a gente estava seguindo. Ah, você tinha que pedir! Pra trás! Estão atirando! Ah, essa merda não vai me engolir! Não mesmo! Eu não acredito nessa merda! Me ajuda! Ops, surpreendi você, hein? Médico! Boa caminho! Agora, acho que acabou. Pronto. Aí, que merda aconteceu com o Snatcher que a gente estava seguindo? Ah, você tinha que pedir! Pra trás! Estão atirando! Ah, essa merda não vai me engolir! Não mesmo! Tô com você! Bicho, ei, você, hein? Pode vir, coisa feia! Acha que mete medo? Ah, sai pra lá, seu lixo! Granada de fragmentação! Jogando granada de fragmentação! Onde mira?
Beleza, Snatcher abatido. Carmine, a praça tá livre. Pode continuar. Entendido, Delta. Estamos indo. Tá certo, refugiados, escutem. Precisam ir para os Minotauros depressa. Não levem bagagens ou itens pessoais. Peraí, você é surdo? Nada de itens pessoais. Carmine! Nossa, você salvou muita gente hoje, sargento. O matador de Grubbs está de volta! Matador de Grubbs ou de Swarm, tanto faz. Ah, resgatado por meus velhos recrutas. Tio Clay! E agora preciso voltar a ficar de pé. Tava ficando preocupado, não fez mais contato. O rádio pifou. E esses caras me tiraram de um pepino. Já te devo duas Fênix. Que porra? Que droga é essa? Ah, merda! Todo mundo, corre! JT, perdemos ele! Delta, vou pousar com a distração. Não, vamos dar fora daqui! Não é seguro! Estamos atingidos! Socorro! Merda, Raven abatido! Vamos pra zona de impacto! Sobreviventes. A gente tem que chegar até o Raven!
fogo no caminho. A gente tem que dar um jeito. Por aqui! Kit de cardio. Peraí, tem tecnologia Steam? Eu tive uma ideia. Beleza, com o aprimoramento o Jack pode ajudar com o Steam. Steam pra gente passar. Ok, vai, vai! Oh, esse negócio é forte. Tinha esquecido disso. Oh. Ok. Organismos não encontrados no banco de dados. Registrando o tipo desconhecido de inimigo. Entendido. Beleza, acho que é hora da Steam.
Time, tenta flanquear! Granada de fragmentação! Se aquela revoada desativar nossos robôs, não tem como segurar esse acampamento. JD, Bel, o Marcos e eu tivemos que fugir da muralha. O Swarm tá por todo lado e não conseguimos contatar o controle. Tem alguma coisa ferrando a comunicação. Ouviu isso, Kate? Nos separamos do Cole, Faz e Carmine. Então temos que reativar. Nos encontrem no teatro. Positivo, te vejo lá. JD, vamos cortar caminho pelo hotel.
isso aqui vai dar. Ali, pela doca de carregamento. Vou fazer bom uso disso. Vem! Aqui! Jack, acende a luz. Ah, merda. Estamos perdendo muitos gears. Fênix! Consegui voltar pro comboio. Vou tentar tirar essas pessoas daqui. Tá bom, Lizzie. Boa sorte. Opa, peraí. Eu disse pra trás! Acabei com eles! Tá de brincadeira? A revoada não só desativa os DBs, ela também converte eles. Que porra é essa, cara?
melhor não acordar um desses. Agora a gente vai pegar o resto. É melhor não dar um curso. Agora a gente vai pegar o resto. Granada de fragmentação! Exterminado!
Ok, acabaram. Já viu bastante desse filme de terror. Temos que chegar naquele cinema. Não vou discordar. Vamos lá. Vamos entrar lá, Adel. Se prepara. Cara, não acredito que deu merda tão rápido. Ei, como faz, Carmine? Será que vocês estão bem? Tomara. Vamos achar a Kate e o meu pai. Aí a gente se preocupa com os outros.